isso. Queria mostrar pra vocês, olha que bonitinho. Essas florzinhas que eu peguei e plantei 11 horas, sabe? Cara, você que quer ter um jardinzinho, ai, não sabe como começar, planta 11 horas. A 11 horas ela floresce muito rápido, tá vendo? E ela tem várias cores. Essa daqui é da amarela, só que ela não deu ainda. E essa daqui é da vermelhinha. Olha lá, no fundo. Quem tá querendo dar oi pra vocês? Fala oi, Zulinho. Fala oi. Olha lá, as danadinhas. E é isso.